10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, top, décollage. O satélite Gaia, um dos telescópios mais complexos da história da Europa, decolou nesta quinta-feira com sucesso do Centro Espacial Europeu de Kourou, na Guiana Francesa, a bordo do foguete russo Soyuz. O satélite terá como missão fazer um atlas tridimensional da Via Láctea. A missão consiste em determinar a posição e os movimentos das estrelas. Para preservar a exatidão de suas medidas, o satélite será controlado pela Terra por uma rede de telescópios. A margem de erro será de, no máximo, 100 metros. O projeto deve durar cerca de 5 anos e vai localizar cerca de 1 bilhão de estrelas.